Comer aquilo que amamos e se manter firme em uma rotina alimentar saudável nem sempre é tarefa fácil, ainda mais quando falamos de doces. Mas será que é possível desfrutar de doces deliciosos como sobremesas ou lanches, sem pisar na jaca e sair completamente da dieta? A Receitas Fáceis e Baratas separou para você, neste artigo, 5 receitas doces fits muito fáceis que vão adoçar seu paladar sem comprometer sua dieta. Com ingredientes simples e saudáveis, essas receitas são muito rápidas e fáceis, perfeitas para quem quer manter uma alimentação equilibrada sem abrir mão do sabor.